durante a pescaria, eu me conecto muito com a natureza, né? Eu sinto, eu percebo que eu sou parte da natureza. Então é fantástico. Pescar de caiaque, especialmente, é muito especial porque eu ponho a mão na água, né? Às vezes eu tô sozinho assim no meio do lago, tá muito quente, eu desço, tomo um banho. Então é bom demais, eu tenho que agradecer sempre a natureza por me proporcionar isso. E eu gostaria que você também refletisse sobre isso, porque é uma coisa muito especial. Porque quando a gente faz isso, eu acho que a tendência é a gente respeitar mais. E tá faltando respeito com a natureza, né? Tá faltando respeito com os animais, tá faltando respeito inclusive com o peixe. Ok?